cara. Vai, canta aí, vamos Pão! Amanda! Vamos começar a tá com fome, negão! Você não. Como você é do meu lado? Não, não. Eu não queria me envolver com ninguém. Aí você se lembra? Me fez me perguntei. Me conquistei. Sei do seu mundo, meu. Quer ver se poeta? Eu fico aqui pra câmera ver. Lembra? Quando eu habitava no seu peito. Lembra? Ai, que burro! De amor perfeito. Lembra? Não, dá um bizu, dá um bizu. De amor foi como foi. Saiba que um final feliz ainda espero. No meu quarto ainda estão as fotos que te amamos quando éramos um. Põe um jeito pra dormir. Fecha os olhos e só vem você. O meu pensamento com você. Fiz amor de verdade sem você. Não encaro a realidade. Nunca amei alguém assim. Só você me faz feliz. Perna mal raspada. É loucura, é desejo demais. Nosso amor terminou. Que falta me faz. Ó, minha mulher aí, pô. Volte pra cá contigo. Carinho pra mim. Nosso amor não pode terminar assim. Por mim de dela, eu vou fazer de gasolina, minha bola e de gasolina, eu vou fazer de novo.